Esse aí é o que eu vou estar abrindo aí. Você está vendo aí, Ronald? E que eu tô vendendo pra você. Eu quero vender verde. Lenda. Taxista vai pensar que eu sou um filhote de ET que não para mesmo. Táxi! Táxi, please! Táxi! Táxi! Nossa! Vamos chegar logo na pirâmide. Mas agora na rádio, né?